é responsável pela casa. Chegou o grande momento, chegou o grande momento. É o baile dele, o baile dele, o baile dele. Mais bolado que o meu baseado é o DJ Thiago Mendes, tá ligado? Respeita! E aí? Quer tá barulhando os 4K? Qual é o Thiago Mendes, caralho? Tem que respeitar. Aumenta o som aí, vai segurando a pancada. A metralha dos fluxos. Hoje eu vou fazer menagem. É no beco lá no Vega. Que hoje eu vou fazer menagem. No beco da 17. Hoje eu vou fazer menagem. É no beco lá no Vega. Que hoje eu vou fazer menagem. No beco da 17. Hoje eu vou fazer menagem. É no beco lá no Vega. Que hoje eu vou fazer menagem. Thiago Mendes, solta essa porra, vai. É o metralha dos fluxos.